Olá meus amigos, eu sou Osmar do canal Sapataria Sergipana. Hoje, 21 de dezembro de 2020, e eu venho informar para você que esses são os tênis Sprint Blades, são os produtos que mais apareceram em minha sapataria no ano de 2020. Esses foram os tênis que mais trouxeram renda para nossa sapataria. Foram os tênis que mais deram problema. Se você tem o Sprint Blade e ele ainda não descolou aqui no meio, ó, não abriu aqui no meio, você é um premiado, mas não se preocupe, falta pouco para isso acontecer. Se não já aconteceu, falta muito pouco. E todos esses tênis aqui estão com o mesmo problema. Ó, eu posso pegar qualquer um que vai estar aberto no meio. Todos os problemas deles são assim, ó, abrindo no meio, descola no meio. Não adianta você falar, não, é porque são pirateados ou são original, mas não são. Não adianta. Todos é assim. Eu pego os tênis, eu avalio os tênis se são originais ou não. Eu faço o serviço, independente que seja original ou não. Todos os Sprint Blade, eles abrem aqui no meio. Então, esse ano, no ano de 2020, nós chegamos a reformar aproximadamente aí uns 360, 370 pares desses tênis Adidas e Sprint Blade. Então, se você tem algum desses tênis Sprint Blades, tá? Algum desses modelos aqui que são quase o mesmo modelo e aconteceu isso, você pode procurar aí a nossa sapataria, a Sapataria Sergipana. Nós atendemos todo o Brasil, em todo o Brasil. Precisou do nosso serviço, é só entrar em contato conosco através do nosso WhatsApp que está aparecendo aí na tela. A gente vai fazer o serviço e manda de volta para vocês. Mas se de repente você falar, Osmar, e por que você não ensina as pessoas a fazer esse serviço? Já que você faz para todo o Brasil, por que você não ensina também as pessoas a fazer esse serviço? Então, é isso que você quer? Se é isso que vocês querem, aprender como é que faz esse serviço, então acompanhe a gente fazendo esse serviço aí, passo a passo. Olá pessoal, eu quero falar para vocês sobre o maior problema desse tênis. É um tênis bom, caro, bonito também, pode ver que é original, olha só. Só que todo mundo que tem esse tênis, esse pé que eu já consertei o problema, mas eu vou mostrar para vocês que problema é nesse outro pé. O problema é esse, olha só. Esse é o problema. Nós desenvolvemos uma forma bem bacana de reformar esse tênis, de uma maneira que não fica aquela coisa muito aparente. Como por exemplo esse aqui que eu já reformei, ó, você pode ver que não está aberto. Agora nós vamos trabalhar com a costura que fica embutida, tá? Pessoal, vale lembrar que aqui foi colado com cola PVC, tá? Então se a gente colou com PVC, agora que secou a gente vai ter que ativar a cola. De que forma? A gente vai aquecer, ó. Eu vou aquecer a cola para a cola ativar e aí eu vou colar, porque aqui é cola PVC, tá? É plástico, é esse acrílico aqui, tem que dar uma aquecidazinha. Pronto, já aqueceu. Agora eu vou colar direitinho, tá? Tô apertando aqui. Depois eu vou dar uma pressionada melhor, tá? Você pode ver aqui, ó. Deixa eu apagar isso aqui. E ó. Pronto, você faz isso. Você já colou. Claro que depois você vai ter que dar uma apertadazinha nessas abas aqui de dentro, olha só. Aqui dentro tem essa aba, você tem que apertar essa aba aqui, nos dois lados tem essa aba, ó. Tem que apertar bastante aqui, porque agora vai ser a parte que a gente vai fazer para poder costurar. E tem que ser com bastante cuidado. Pronto, aqui tá colado já, deixar esfriar mais, tá? Tá bem colado com cola PVC. Daqui a pouco a gente volta com ele costurando. É isso aí pessoal, já colamos o tênis, tá? Já colamos ele todo, você pode ver, ó, tá bem coladinho. E já fizemos aquele detalhe dos furos que fica aqui embaixo, tá? Você pode ver que aqui tem uns furinhos que eu fiz, que vai ser por onde vai passar a costura. E vocês vão prestar atenção como é que eu vou fazer essa costura, tá bom? Eu quero que você foque nessa costura, aqui que vocês prestem atenção nessa costura, porque esse furo que eu fiz aqui, vocês vão entender por que é. Não é que o ponto vai pegar daqui pra lá não, tá? Aqui vai ser só pra mim passar a agulha, ó, traçar o ponto, ó, vou passar a agulha, ó, puxei a linha. Depois eu vou tirar daqui, ó, vou pegar e vou tirar, porque fica feio se você botar esse ponto por aqui. Então o ponto tem que ficar escondido, beleza? Ok, vamos lá. Aí eu vou dar outro ponto por aqui, vou pegar por baixo, ó, puxei a linha, já puxei, tá vendo? Vou tirar daqui de dentro, ó, tirei daqui de dentro e vou traçar com essa fazendo ponto, fazendo nó, beleza? Agora eu vou apertar aqui, Pronto, já dei o primeiro ponto. O primeiro ponto ficou escondido aí embaixo. Olha só. Ficou escondido. Vou dar o segundo ponto. Ou melhor, o terceiro ponto. Peguei aqui. Tá fácil de fazer porque eu fiz esse furo com a máquina, tá? Se eu não tivesse feito esse furo, não dava pra fazer, não. Então você tem que fazer esse furo. Vamos lá, já tô no segundo ponto. Já passei a linha aqui dentro. Vou dar um nó. Olha lá dentro como tá preso lá dentro, ó. Tá? Porque eu passei primeiro por esse furo. Vamos dar agora o último ponto dessa aba. Que é aqui. Cada pé desse aqui, ele é dividido em duas abas. Tem essa aba aqui e essa aba daqui, que a gente vai costurar ainda. Tá? Já puxei a linha. Agora eu vou passar um nó. Nesse aqui eu vou dar duas voltas, porque eu quero que fique um nó bem resistente aqui, para não descolar. Beleza, já dei o terceiro ponto. Você vê que eu já prendi essa aba com costura. A costura tá pegando aqui por dentro. Olha só. Aqui por dentro. E agora a gente vai para a próxima costura da próxima aba. Pois é, amigos, é isso aí. Já terminamos de fazer o serviço. Aqui está o tênis, já prontinho, seguro, bem resistente, tá? Bem resistente. Mas para fazer esse serviço, a gente precisou de uma conversa com o cliente. Por quê? Porque a gente faz esses furinhos, ó. Você tá vendo, ó. A gente faz esses furinhos que é para passar a linha, porque a gente vai costurar essa aba aqui embaixo. Mas para costurar essa aba aqui por dentro, eu preciso de um furo aqui. Então o cliente concordou que podia fazer e a gente concluiu o serviço. Colamos com cola PVC e costuramos. Você pode ver até uns 3 pontinhos aqui na lateral. Olha só aqui, ó. 3 pontinhos que é para prender bem essa aba, né? Aqui na lateral tem mais outros pontos. Aqui o outro você está vendo que já está todo costurado, tá? Os furinhos estão aparecendo aqui. Aqui tem mais 3 furinhos. É isso. Tá todo costurado. Dessa forma, esse tênis agora tem muita durabilidade. Ele não vai descolar mais com facilidades. Aqui eu posso dar uma garantia até de 5, 6 meses para o cliente, sem medo de errar, porque eu sei que vai durar muito mais vezes que isso, muito mais tempo que isso, ok? Então, se você gostou desse vídeo, se você gostou dessa dica, não se esqueça, pessoal, curta nosso vídeo, se inscreve no nosso canal e compartilhe com seus amigos, tá bom? Se você tem um amigo que tem um tênis desse, você compartilha para que ele tenha pelo menos uma ideia de como é que reforma, tá bom? Forte abraço, tamo juntos!